Rosa Negra irá desabrochar novamente. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Que bom. Por um momento achei que fosse ter trabalho. Olha essa boca, garoto. Ou mando você ressurgir direto pra casa. Mentira é apenas 95% do que eu faço. O que você acha das minhas armas? Choque e... Ah! Olha essa boca, garoto. Ou mando você ressurgir direto pra casa. Tropas liberadas.
neutralizado.
metade da equipe vermelha foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. E da equipe vermelha foi destruída.
da equipe vermelha foi destruída. Killing spree. O invocador saiu do jogo.